A arte aponta caminhos para guiar a vida, né? Mas ao mesmo tempo ela se pergunta: poxa, será que a arte que imita a vida ou a vida que imita a arte? Os diferentes tipos de violência têm silenciado cada vez mais a juventude, principalmente periférica. O nosso desafio vai ser construir espaços coletivos de resistência, de luta contra as opressões. As adversidades que os alunos enfrentam com a questão da territorialidade chegam para dentro da escola. Então, como enfrentar essa situação diante do que a gente tem para que a escola, o dia a dia da escola não seja tão afetado? Meu nome é Sofia, tenho 16 anos. Sou mais um adolescente cheio de indecisões, medos e porquês. Eu amo estudar aqui, porque tenho vários amigos que me apoiam, apesar de tudo. Uma delas é a Carla, minha segunda melhor amiga e confidente. Mas por detrás daquele sorriso, existe uma garota muito depressiva e cheia de problemas e medos. Desde muito nova, Carla foi violentada por seu pai, a pessoa que deveria lhe dar amor, mas só lhe trouxe infelicidades. Esta é a Stephanie. Fomos por um tempo as melhores amigas, eu, Carla e ela. Mas ela arrumou um namorado e acabou se afastando. Dizem até que o namorado dela espanca ela e já ameaçou ela de morte. Essa é minha amiga Alessandra. Ela é uma garota incrível, inteligente e muito simpática. Mas pelo simples fato de ela ser diferente, as pessoas fazem bullying com ela. E até já chegaram a querer agredi-la. Isso é horrível. Até porque, quando é que vão cair na real que bullying não é brincadeira? Esse é Flávio, meu melhor amigo. Ele era um carinha legal, por sinal, o nosso único amigo homem. Cheguei a pensar que ele fosse até apaixonado por um de nós. Mas no fundo, ele só curtia a nossa companhia. Meus melhores momentos no colégio passei com ele, mas infelizmente a fatalidade o tirou de mim, mais um jovem vítima da violência. E hoje em dia ele é mais uma estrela que brilha no céu. O cotidiano da escola precisa, no dia a dia, né, ter sempre um olhar diferenciado para não só para os conhecimentos cognitivos, mas para todas as adversidades que os nossos alunos enfrentam. Então, a partir de 2015, nós iniciamos um trabalho com mediação de conflitos, né, que esse trabalho ele veio assim, trazer um acréscimo muito importante a essas questões. Na escola de tempo integral, os alunos eles têm uma formação mais ampla, né? Através das eletivas, que são as disciplinas, eles têm direito ao estudo que eles escolhem, né? De artes, voltado para as artes, de modo geral, música, teatro, dança. E eu acredito que isso é o que vai fortalecer, né, a caminhada deles no pós-escola. A arte, quando ela se expressa, ela produz esse desejo de querer estar mais presente, né? De querer também indagar, de querer fazer parte desse tipo de questionamento. E a arte produz questionamento. É por isso que ela é tão importante para a gente remoldar a realidade, assim, porque através da arte a gente pode afirmar algumas coisas que geralmente no cotidiano a gente não pode.
Então, Marte, ela é um caráter libertador por favorecer a expressão, né? E como jovem tem muito essa coisa de se expressar e de poder falar, é através da arte também que ele consegue, em maior potência, essa possibilidade de comunicação, de expressão. E, ao mesmo tempo, repensar a arte como uma possibilidade de mudar essa realidade, é aí que a gente entra como um catalisador e como potencializador de vidas. Na periferia já perdi muitos amigos que os sonhos não conseguiram alcançar. Às vezes me pergunto se no meu destino os meus sonhos eu irei alcançar. Já me disseram que eu não ia conseguir. Já me disseram que eu não ia alcançar os meus objetivos, sonhos que eu quero assistência. Liberdade, amor é que cê vive. Tô cansado de tanto ódio, então a minha mão é livre. A passos largos, a felicidade eu procuro. A cura é o amor e a esperança é o futuro. Perdoar não é um sacrifício, então lembra o que Jesus fez. Cristo morreu por nós, agora é dessa vez. Vamos lutar por vocês. Moinho de vento nos leva pra terra e um mundo cujos sonhos não param de girar. Cansei dessa guerra, abra suas asas, ore a Deus pra sua estrela brilhar. A vida é um desafio, raciocine. Do sistema somos vítimas e não um refém. Positividade, agradeça até pelos problemas. Muito amor, liberdade, glória ao Pai, amém. Dona Maria fala mal da minha vida, mas não sabe que minha vida se resume na batida. Na periferia tem um lado bom e um lado mau. O que disse Dona Maria, o que vê notícia no jornal? Ela diz que na sociedade falta algo mais cultural. Poxa, saia de sua casa e viva no mundo real. Você diz que na sociedade não tem ninguém criativo. Vou fazer revolução, expulsar seus pensamentos negativos. Viva o lado positivo, fecha a TV e abra sua mente. Mais amor e liberdade, assim você fica inteligente. Anjos do gueto é o coreto, é a tropa, é a firma. Os moleque da periferia que dedicam essa rima a nossas crianças. Futuro do Brasil, respeita a mulher e o idoso, que nós evolui a mil. Paz, união, mensagem entre becos e viela. E eu trampo dia por dia pra se tornar a voz da favela. Será que ainda existe espaço para um diálogo genuíno? Será que estamos dispostos e disponíveis a ouvir? O jovem quer se expressar. O jovem precisa se expressar.
E a violência, os diferentes tipos de violência, têm produzido tanto silenciamento, têm produzido invisibilidade perversa. O nosso desafio é construir espaços coletivos de resistência, de luta contra as opressões. O jovem sonha. O jovem não pode parar de sonhar. Por favor, cuida dele pra mim.
isso, a função da escola é uma função social. Hoje, eu acho que hoje é uma das aulas mais importantes que nós estamos tendo dentro desse mês. Se a gente não se preocupar com os direitos humanos, se a gente não se preocupar em nos tornarmos mais humanos, com certeza o mundo vai ser muito pior. Então a escola tem essa função de fazer com que nós possamos refletir, repensar os nossos valores, a nossa condição como ser humano. Desafio, raciocine. Do sistema somos vítimas e não um refém. Positividade, agradeça até pelos problemas. Muito amor, liberdade, glória ao Pai, amém. Essa missão eu vou ter que concluir. Eu sei que nada vai ser fácil, mas fácil possível virá possível, vou conquistar o meu espaço. Dona Maria fala mal da minha vida, mas não sabe que minha vida se resume na batida. Na periferia tem um lado bom e um lado mau. O que disse Dona Maria, que vã notícia no jornal. Ela disse que na sociedade falta algo mais cultural. Poxa, saia de sua casa e viva no mundo real. Você diz que na sociedade não tem ninguém criativo. Vou fazer revoluções, expulsar seus pensamentos negativos. Viva o lado positivo, fecha a TV e abra sua mente. Mais amor e liberdade, assim você fica inteligente. Anjos do gueto é o coreto, é a tropa, é a firma. Pros moleque da periferia que dedico essa rima. Nossas crianças, futuro do Brasil, respeita a mulher e o idoso que nós evolui a mil. Paz, união, mensagem entre becos e viela. E eu trampo dia bom dia pra se tornar a voz da favela. Mãe!